Vai fazer o vídeo aqui, pô? Fala, meus amigos do canal do Beto Brasil. Já tô fazendo, meu brother. Tamo aqui, ó, no posto aqui, Beira Rio, aqui em Três Marias, né? Isso aí. Tamo com meu amigo aqui, ó. E rapaziada, aquele salve pra vocês aí. Gente boa da melhor qualidade, tá aqui, ó, acompanha nosso canal aqui, cheguei, que foi abordado por ele cruelmente. Pô, já fiquei emocionado quando vi ele já. Você vai ter que tirar foto, espera aí e tal. Vou te abastecer, fui correndo já. Gente, pô, fiquei emocionado, ó, galera, pessoal, cara, gente fina demais, muito humilde aí, cara, firmeza, viu? Gostei de ter conhecido ele aí. É, eu demoro, como um pouco, assim, pra manter essa fineza, assim. Gente, cara, boa, gente da melhor qualidade aqui, ó, tá aqui. Fala seu nome aí pra galera. Meu nome é Felipe, trabalho aqui no posto aqui, KM172, Beira Rio aí. Tá bom. Quem estiver passando aí, quiser passar então, só pro pessoal aí. Pronto, aqui, ó, atender. Quem quiser ser atendido com qualidade, chama o Felipe. Isso aí. Chega aqui, é quase que eu quero abastecer com o Felipe, aquele que apareceu lá no canal. Aí sim. Ah, aí sim, hein, galera. Sim. E aqui é o seguinte, fala aí a promoção aí. É pra todo mundo, né, o negócio da lavagem aí? É, não, aqui a promoção aqui, abasteceu, tem um descontinho bom na lavagem aí, o pessoal lavou esses três carretos aí, ficou o filé bom. Ficou bom, aqui não tem erro não. Tô da abasteceu hora. Já. O Frota aí, ó, lavou o carrão aí, lavou só a gabine, aí nós lavar já tá lá embaixo, o meu, aquele que tá lá, ó, opa, apareceu ali o meu, e o do Rock tá lá pra trás, e... É assim, já lavou uns dois frotas, passou aí, já lavou. E é assim, a gente passa por aqui, você também, você pode encostar aqui e dar uma isso lavada aí. Passando aí que... Tá bom? Isso aí. 040 sentido Brasília e pra cá sentido BH. Isso. É, o riozão tá embaixo, como é que é o nome do rio aí? É, aqui é o Pacote, aqui é o São Francisco. Ah, o São Francisco, isso. Cara. Porra, bicho, oh, aí. Tô passando em cima do São Francisco, oh. Aí do velho Chico. Ah, eu próprio. Rapaz do céu, e eu passando embaixo aí em cima do famoso Chico, velho. É, pô, isso mesmo. Que massa, cara, olha só. Top, legal, né? Top mesmo, cara. E disse que tem uma paradinha lá embaixo lá que é legal pra filmar, tem, né? Pô, tem uma prainha ali também. Ó, vou ficar filézinho devendo demais. Essa aí pra vocês, filmar o velho Chico aqui em Três Marias aqui. Lá é filé. Quando voltar aqui, a gente vai lá fazer um passeio lá com ele. Aí sim, aí sim, lá. Ó. Tá vendo aqui, isso ó? Isso aí, pô. Ele fez gente boa, ó. Da melhor qualidade aí. Tá aqui, pediu pra tirar as fotos com ele aí, foi isso muito aí. Bom, né? Isso aí é emocionante pra gente, não tá acostumado com essas coisas não, mas é bom, né? Tá ficando famoso, rapaz. Isso é legal, já postou no Instagram, já fez... Não, já postei lá, stories, foi muito legal. Não, show de bola, show isso de bola. Aí. Valeu mesmo, cara, valeu mesmo. Valeu. Com a mão contrária, né? Aqui, ó. Aqui, ó, selando a amizade aqui agora. Isso aí. Falou? Tudo de bom, galera. Tamo junto aí. Falou, fica na frequência aí, como diz meu amigo reverendo, tá ali pra baixo ali, ó. Fica na frequência, meu velho. Falou? Valeu, tamo valeu, junto, valeu. Meus amigos. Tudo de bom. Beleza, galera? Ó, então tá aí o postão aí, ó. Posto Três Marias. É o posto Beira Rio aqui em Três Marias. Vamos que vamos. Pra mim é um prazer receber a rapaziada, receber vocês, né? Pra mim é muito bom, é motivo de muita alegria mesmo. Não é papo fiado. Quem já se encontrou comigo aí já viu que eu fico muito feliz, né? E muito obrigado, meu amigo, por ter me recebido aí dessa forma. Independente disso aí, eu percebi que a galera aqui do posto Beira Rio aqui em Três Maria são pessoas muito boas. Deu pra ver ali o próprio dono do posto, tá ali entrosado. Eu pensei que era um gerente, pensei que era algum supervisor, mas não. Era o próprio dono mesmo do posto ali que tava envolvido ali. Ele sempre tá envolvido ali com a galera, então...
isso é muito bom, né? Isso é muito bom, o cliente se sente mais à vontade. E... Chamou o colega aí pra me reportar como é que tá os curtidos ali em cima, sem areia. Isso ajuda muito, né? Isso ajuda muito a gente se sentir mais à vontade, né? Porque você chega em alguns postos de combustíveis, é muito mal recebido, é muito mal atendido, assim, é pouco recurso e muitas restrições, né? Ou ao contrário, muitas restrições e pouco recurso. E aqui não, aqui eu percebi que você é tratado por igual, né? Independente se você é de empresa, se você é pessoa física, né? Para cliente, né? Tem um sistema de banho ali que é o sistema de fichas que a maioria já conhece. Só que para cliente, né? Se você é cliente do posto, independente de quantidade de abastecimento, se você botar, se você parou, não tem uma quantidade específica, você parou, abasteceu, você tem direito ao banho. E se você não abastecer, somente R$3 você paga no banho, né? Já vê a diferença aí, mesmo sem você abastecer, você vai pagar R$3, onde em outros lugares é R$5, R$10 aí, né? Então, isso é muito bacana, muito show de bola, banheiro limpo, tá bom? Banheiro muito limpo, muito bem cuidado. Por que que eu tô falando isso? Ah, você tá recebendo pra falar isso? Não. Nem cheguei, não tive a oportunidade de conversar com o dono, né? Quem sabe eu conversar com o dono aí, nós fechamos uma parceria, aí de repente a gente começa a ganhar uma beiradinha. Pelo menos a lavada grátis, né? Pelo menos lavar o caminhão aí na faixa aí já era uma boa parceria pro Beto Brasil, viu? Mas enquanto isso eu tô falando, gente, porque realmente a pessoa do Beto Brasil foi muito bem recebida ali, né? E eu vi, eu tive lá, eu presenciei outras pessoas. Falaram, você foi bem recebido porque o menino que te acompanha seu canal, ele te tratou bem, os outros viram e tal. Não, aconteceu, eu vi isso acontecendo com outras pessoas lá também. Eu vi outras pessoas sendo bem atendidas. Então é por isso, é só por isso que eu tô aqui falando. Porque é um ponto de apoio bom para você que tá passando aqui pela 040, né? Procurando um bom posto para parar, para tomar um banho, para ficar tranquilo. Um restaurante é muito bom. Só um restaurante que assim, o restaurante, dependendo da hora que você chega lá, é meio tenso o negócio, né? As meninas lá é meio nervosinha lá, então até deixar um recado aí pra dar um sorriso, né? Assim, as meninas que trabalham na pista lá, lá dentro do restaurante, que atende nas mesas lá, são muito gente boa, as meninas lá do balcão. Mas a mocinha do caixa, até deixar um recadinho pra ela aqui, ó, dá um sorrisinho, olha pra gente assim, dá uma, né? Porque assim, não que ela tenha que escancarar os dentes e tal, né? Mas assim, pelo menos olhar pra gente e tal, falar, né, uma boa noite, alguma coisa assim e tal, porque senão, bagunça, né? A gente fica meio sem graça, assim. Tá bom? Mas mesmo assim, gente, é assim, independente disso aí, posto é um bom local pra se parar, tá? É um bom ponto de apoio pra se parar. E eu tô muito feliz aí por ter sido recebido dessa maneira aí, né? Foram várias pessoas que foram lá me cumprimentar, me conheceram, né? E foram lá me cumprimentar. Várias pessoas conheceram o Rock Rocha também, meu irmão, meu brother, meu camarada. Foi conhecido lá por pessoas também, por inscritos do canal, amigos do canal, né? Então isso me deixou muito feliz. Três Maria foi um... Até agora foi um dos pontos que me marcaram. Foram muitas pessoas que me reconheceram ali. Então eu fiquei feliz por isso, né? E fico feliz por
todos que me reconhecem, por todos que pedem para falar comigo, que pedem para apertar minha mão, para dar um abraço e tal, né, para tirar foto. Às vezes até estranha esse negócio de, ah, vou tirar foto comigo aqui e tal, né? A gente fica estranho assim, no sentido de não estar acostumado com isso, né? Ainda não me acostumei com isso, apesar de já ter acontecido várias vezes aí, mas eu ainda não me acostumei. Apesar de ter pessoas que já pegou em mim, assim, pra ver se eu era de verdade, né? Igual a primeira vez que eu fui em São Paulo, teve inscritos que foram lá e teve que pegar em mim, triscar em mim, assim, pra ver se eu era de verdade. Eu fiquei muito feliz com isso, cara. Eu lembro até hoje disso aí. É, teve pessoas que tirou foto, várias pessoas tirou foto. Então, isso foi, tudo foi novidade e ainda é pra mim. Eu não me acostumo com isso, galera. Eu não me acostumo. Eu acho legal, eu acho muito, muito bom mesmo. Eu acho muito legal, né? Quando as pessoas param e pedem pra tirar foto comigo. Mas eu não me acostumei com isso ainda. Eu não me acostumei com essa parte ainda de chegar e ser o centro da atenção ali, né? Mas é bom, galera, eu gosto, né? Eu pode ficar à vontade, tá? Vocês me verem, pode ficar à vontade, a gente vai bater o papo, vai conversar, tá? E aqui a gente continua na 040, agora chegou mais um frota, né? O meu amigo Reverendo, um abraço aí pro meu amigo Reverendo, tá no truque, né? Tá indo com a gente aí. Ele viaja com a gente no truque, lá vai lá na frente. E eu, como eu gosto de estar sempre na velocidade, a velocidade média, da velocidade máxima aí da empresa, né? Eu gosto de estar na velocidade máxima, mas na média ali, né? 80, às vezes desliza lá para 85, mas é permitido, né? Você não pode abusar muito. Então eu sempre gosto de manter a faixa dos 75 para 80. Né? Aí a galera vai mais no 85, eles vão mais na frente aí, na faixa do 85, e segura ali em cima do 85, né? E vai embora no 85. Eu já prefiro ficar mais na faixa do 75, 80, porque se escapar alguma coisa já cai para 85, ainda tô na média ainda, né? De andar assim, com a consciência de que eu tenho que estar no 80, mas se der um pico, alguma coisa, cai lá pro 85, eu tô de boa. Valeu, galera, aproveitei ali, ó, como ali no posto que eu falei pra vocês, né, abasteceu, ganha, você escolhe ali se você lava o cavalo ou a carreta, né, é brinde, você abasteceu o caminhão, você ganha uma lavada, você escolhe ou o cavalo ou a carreta, né? E aí, se você quiser lavar o conjunto, você paga um acréscimo ali, né? E lava o conjunto todo. Então, um acréscimo simbólico ali, né? Em vista do valor da lavada, é um acréscimo simbólico. Então, eu quis pagar esse acréscimo, por quê? Porque ontem, igual o último vídeo que eu postei, né? Vocês viram? Eu lavei, botei para lavar, né? Carreta, ficou só o ouro, só o brinco, o pretinho, tudinho. Mas aí o último vídeo vocês viram lá que eu passando ali pela, saindo da grande BH ali, né? Que eu peguei a chuvinha, falei pra vocês lá. E aí sujou pra caramba, sujou a gabine, sujou a carreta, sujou minha caixa cozinha de novo. Então resolvi pagar um acréscimozinho ali, um valorzinho simbólico pra você lavar o conjunto. E lavei o conjunto todo, né? Como eu ganhei o brinde. Ganhei o brinde da lavada da Gabi. Pedi pra dar uma guaribada na carreta, logo ficou só o ouro. E aí o Rock lavou a carreta toda e ficou só o brinco. Nós estamos só desfilando no tapete. Agora, se Deus quiser, eu acho, né? Aqui nessa região aqui, na minha opinião, já choveu, né? O que tinha que dar. A chuva é bênção de Deus, né? Deus que sabe quando vem, quando vai embora, assim como ele sabe de tudo. Mas assim, se não chover agora nesse percurso pra mim, eu vou achar bom, porque aí o carrinho tá no talento aqui, tá desfilando só no ouro aqui, tá bom? Beleza, galera? Fiquem com Deus aí, o vídeo vai ficar aí uns 20 minutos.
minutos aí, mais ou menos. E estamos aqui tocando barco aqui, sentido Imperatriz do Maranhão. E nós vamos nesse comboio ali até Paraíso, né, galera? Depois eu vou fazer um vídeo específico aqui para explicar. Agradecer a participação lá no vídeo do Jaime Alves também, do repórter Jaime Alves aí. Tive o prazer de participar lá no vídeo dele. E após o vídeo dele, eu recebi, depois que eu mandei o vídeo para ele, eu recebi a feliz notícia de escolher entre passar o Natal em, ou o Natal ou o Ano Novo em casa. E isso aqui eu fiquei muito feliz. Eu já tinha mandado o vídeo pro Jaime Alves, tá lá no canal dele. E logo que eu mandei o vídeo, no dia posterior, eu recebi a feliz notícia de escolher entre ficar em casa no Natal ou Ano Novo. E aí eu escolhi o Natal, né? Escolhi o Natal. Então o Natal eu vou passar em casa pela primeira vez, né? Depois que eu comecei a mexer com o caminhão, pela primeira vez eu vou passar um Natal com a minha família. Isso eu tô muito feliz, muito alegre, porque a empresa, essa empresa proporciona esses momentos pra gente, né? É claro que ela não pode abrir mão e deixar você passar Natal e Ano Novo e tal, porque ela precisa da logística, né? Mas ela te dá essa opção de você, ela não deixa você na mão, né? Isso é muito bom, tá bom? Então tô feliz, tô indo pra casa, vou passar o Natal em casa pela primeira vez com a minha família e fico muito feliz. Quero desejar aí um Feliz Natal já antecipado aí pra toda a galera da estrada aí. Falou? Aquele abraço, gente, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E tá vindo aí uma série muito legal, eu e meu irmão Rock Rocha Oficial, nós estamos fazendo uma série muito legal aí, que é Conexão Brasil. Aguardem aqui no canal do Beto Brasil e lá no canal Rock Rocha Oficial. Falou, galera, aquele abraço, fui! Lá vai eles lá na frente, lá, ó. Ó o reverendo lá, ó, puxando fila, ó. Ah, o reverendo, pisa na mulinha, reverendo. Tá no truquezinho lá, ó, só o Fordzinho, o Ford carro. Abraço, galera, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Que alegria, que felicidade. Eu fico muito alegre quando eu recebo assim, o carinho de vocês. Eu fico muito alegre, muito satisfeito. Falou, meus amigos, aquele abraço. Tudo de bom!